Valeu, quem tá aí na live, mano. É nóis. Tô refazendo a live aqui. A outra deu problema, mano. Não sei o que aconteceu, mano. Deu um problemão, velho. Do nada a live caiu, deve ter sido da internet. Fazendo. Fiz uma hora de live, mano. Queria fazer mais. Perfeito, mas. Deu um problema, velho. Foda. Acho que chamar de novo, né? Em pique, porra, caraca, moleque, vai cair muito cara em pique, doidão. Ó, mano, a questão de quem pegar a arma primeiro. Eu, mano, não sou bobo nem nada. Tem cara já caindo aqui, ó. Ah não, tropeia, não. Esse cara nas costas. Bem 16. Ainda deu um capinha de 1.500 no cara, hein? Ainda deu um capinha. Bota aqui, pá. Mas eu gosto disso aqui, velho.
Mä koska mä tuli... Ugat, jos oblazovan, mä en oo. Sila, baby, štroje, delika, dojere, prispik, tá na blusa de time. Pá. Que feia, né, tropa?